tarado, o gato tarado, olha pra ele, meu irmão. O gato tá tarado, ó, o gato tá tarado. Ele tá comendo um burrinho de pelúcia, botando pra chupar, eu acho. Porra, mano. Meu irmão, o bicho tá comendo mesmo, velho. Tarado, safado. Você vai ser preso, seu tarado. Ser preso, seu tarado. Opa aí, Olha o meu irmão. gatozinho assim, Marcos. Bota aí. Ele vai comer o burrinho mesmo, né? Vai comer, peste, tarado. Você vai ser preso.